Barulho no motor da Pop 110? Não é possível. Essa motoca está cheirando chiclete. Quase 6.000 km. Vamos ouvir melhor a situação. Contato, ignição. Partiu? Partida? Atenção, senhores passageiros. Tem alguma coisa chacoalhando aqui dentro. Eita lasqueira, está parecendo um helicóptero. Temos um mistério para resolver. Com certeza nós pedimos e insistimos para o cliente voltar para a Honda para verificar o que estava acontecendo com essa motoca. E claro, depois de muito insistir, ele mesmo assim deixou a motoca para a gente verificar. Regulagem de válvulas, ok. O que samba aqui dentro desse motor é a corrente de comando. E é aqui que mora um grande problema, porque corrente de comando com folga, a motoca pode até sair do ponto. Olha isso, bem folgada mesmo dentro do motor. Tanta folga que é até uma férias. Falando em férias, foi esse o tempo que foi estimado pra gente pra chegar uma nova peça pra colocar aqui nessa motoca. 30 dias a motoca parada aqui na oficina pra chegar essa peça nova pra ela. E a bucha do tensor, que era redonda, virou meia pizza. Só tem metade dela. E esse é o Papito tentando tirar ela fora. E claro que a gente quer com certeza solucionar o problema do cliente. É o que dizem, não precisa inventar a roda, porque ela já foi inventada. Soldamos um pino na própria base do tensor. Essa bucha de borracha que usamos para tensionar é a que já era utilizada nas Pops antigas. Por muitos anos, sempre foi assim. E sim, ainda existe a possibilidade dele esperar 30 dias e chegar a peça nova. E olha só a diferença, a tensão que ficou nessa corrente de comando. Agora montar tudo novamente. Pop partida elétrica. Acabou. Era uma vez um helicóptero. E o serviço ficou chique. Tchac!